Sobre a celebração hoje do Dia Mundial de Consciencialização sobre o Albinismo. Para o efeito, somos chamados, todos nós, à consciência de que a primeira missão nossa na defesa da pátria é a defesa das pessoas sem discriminação e sem estigmatização. Temos de nos dar as mãos e repudiarmos com vigor e perseguição aos raptores e também aos atos de assassinato dos albinos nas nossas comunidades. Aproveitemos este dia para refletir sobre isso, uma reflexão que deverá ser contínua e permanente.